necessidade determinada para usar no cálculo. E o que mais? Depois que começar a fraturar, ele começa a cair. Só que a gente não tem uma célula de carga aqui que vai fazer o controle. Aliás, não é de carga, é de carga aqui, a célula de... onde você tem um, tipo um strain gauge ou alguma coisa que vá medindo como é que vai variando aqui a deformação real, certo? Então essa deformação aqui, ela não é muito confiável, tá? Porque ela é só o alívio de tensão da máquina, tá? Mas para o nosso propósito, vai ser suficiente, que nós temos uma equação aqui, ó. A partir dessa equação aqui, a carga 3/6 pode chegar aqui. A espessura da amostra é a largura. S1 e S2 é porque é o seguinte, você tem um apoio aqui, alguém me ajuda aqui. Coloque dois dedos em cima dessa caneta, dois dedos, tá vendo? Separa os dois dedos. Isso. Então, esse é um ensaio de 4 pontos, né? Então, tire agora, coloque só em um dedo. Isso. E esse é um de 3 pontos. Então, o que que acontece? Aqui tem S1 e S2, tá? Então, na equação, você só coloca o S, que seria S1 a separação em cima, S2 a separação embaixo. Você coloca um deles, o S2 aqui, ó, zero, e a equação é a mesma. Com isso, você tem a tensão de fratura, que é aquele ponto máximo, que também dá para calcular pelo gráfico, o K1C. Então, o K1C, ele tem uma equação que depende do tamanho crítico de clínica, e tem uma equação que depende da energia de superfície e o modo elástico. Como vocês vão determinar o K1C por essa equação aqui, vai ficar faltando o modo elástico por ali, certo? Então, com as duas você tira a energia de superfície, ok? E aqui é que eu vou explicar o que que vai fazer no final. Eu prometi o seguinte, aqui é qualidade ISO 9000, aqui o cara sai com um produto mesmo na cara, certo? Prometi. Fazer um gráfico aqui, tensão, deformação, tá? Que seria análogo à força por deslocamento. Então ele sobe e começa a fraturar. Então, normalmente, o que que você faz? Transforma esse gráfico num outro que é de resistência por comprimento de trinca. Lembre-se que eu estou usando, ó, comprimento projetado de trinca. Então, quando você tem um material que você está considerando uma trinca inicial, porque na verdade as trincas estão aqui distribuídas no material, você não está vendo. Quando você fizer o carregamento, certo? Elas vão começar a crescer. No caso desse nosso ensaio aqui, ó, que está acontecendo dessa forma, o que que você altera na equação? Uma função y, que é o comprimento da trinca dividido pela largura w, a gente chama de a sobre w, né? No caso aqui seria L0, né? Na nossa anotação sobre w, para essa forma e para essa forma. E aquela equação lá. Então aquela equação está lá, e tem uma outra específica para essa daqui, K1C, né? Uma equação, e sigma f, uma equação, sigma f, para essa forma aqui, K1C. Então a gente só troca os ensaios, né, pelas equações, tá bom? Bom, então o truque é transformar isso aqui num gráfico de resistência por comprimento de trinca. Então como você faz? A taxa de energia elástica liberada é a área que vai descendo aqui. Ela se chama G, tá? Então, normalmente ela é π sigma, que é a tensão que está sendo descarregada, ao quadrado sobre 2E. Vezes o comprimento da trinca que está presente no momento. Tá bom? Então veja, se o comprimento da trinca for zero, ela não tem taxa liberada. Mas sempre existe algum ponto em que a trinca começa a acontecer. Então, pelo critério de Griffith, a fratura estável acontece quando G é igual a R. Certo? Então, esse é o critério para a fratura de Griffith. Fratura estável. Aí o que que vai acontecer? Se é G crítico vai ser R crítico. Mas quem é o R crítico? É 2 gama energia elástica mais energia plástica. Então a gente colocar assim, que os engenheiros gostam de colocar mais como 2E mais gama P. Tá? Então esse aqui é o ponto de iniciação da fratura. Ou seja, quando você tem um gráfico de curva R, teoricamente, né, seria esse aqui, 2E mais gama P. Certo? Porque para trás aqui, ó, você está considerando aqui L0 crítico. Certo? Um gráfico de L0. Todo mundo está acompanhando aqui a explicação? Então é como se a trinca começasse a partir desse ponto. E a partir desse ponto, o valor crítico, que é onde ele começa a romper, né, aqui em cima,
é a dada pela tensão. Aí aqui fica a tensão de fratura. O que, que acontece com o resto? Se o material tiver curva R constante, que seria o caso do vidro, quando você começa a quebrar ele vai embora, isso aqui vira só energia de superfície mesmo. Não depende do comprimento. Tá certo? Então o que, que a gente faz com o material cerâmico? A gente tenacifica o material. O que, que é tenacificar o material? Fazer com que essa energia não fica constante, ela começa a crescer com o comprimento da trinca, ou seja, precisa de mais energia para a trinca andar. Significa que se a energia não superar aquele limite, vai frear a trinca. E isso é que a gente faz. Por exemplo, paraquedas. As tramas de um paraquedas, do tecido do paraquedas, elas são de tal forma que elas se empilham, tá? Na hora que começa a rasgar o paraquedas, de tal forma que não continue rasgando. Então, se fosse para comparar o paraquedas com uma cerâmica, o paraquedas teria uma curva R crescente. Tá? Agora, existe material com curva R decrescente? Existe. Existe material que é pior do que o vidro. Você entendeu? Pega assim... Vocês já fizeram uma amostra cerâmica verde? Compactaram a verde? Aquela lá. Ela nem se interessou ainda, só está compactada. Você pega a esfarela. Tá? Bolacha que creme crack velha. Pega assim aquelas bolachas creme tá, que estão tá no armário há 500 anos, assim, você descobriu lá, tá cheio de barata, aí você começa a pegar na bolacha e desmancha. Então, essas são os materiais que tem curva R. Você mal mexeu, ela se desmancha, tá? Então, é curva R interessante. O vidro ainda tem uma resistência, tá? Então, para nossa engenharia, o que, que a gente precisa? Sempre algo que tenha curva R constante. Aí, existe uma lenda, assim, né? Que essa curva R é um negócio de bicho de outro mundo, né? Não é. Tá certo? Curva R é a resistência para uma trinca se propagar. E é um valor inicial de energia de superfície, energia que se abre duas superfícies para formar uma trinca. Agora outra coisa. Se for metais, existe a parte plástica que é muito mais proeminente que a parte elástica. Isso aqui a gente chama de GJ. Então J igual a R. Então a nomenclatura é dizer que a curva é GR ou R ou JR. Ou J, tá certo? Isso aqui para materiais frágeis, polímeros frágeis também, tá? Cerâmicas e polímeros, e aqui para metais ou materiais dúctiles, certo? Que tiver parte plástica, inclui isso aqui. Bom, então o que, que mudou na mecânica da fratura fractal? É o seguinte, existem três modificações da mecânica da fratura fractal. Vocês vão ser os responsáveis futuros para provar quem está certo. Existe uma teoria do cara da Geórgia, que é um cara chamado Arash Yavari. Existe um cara da Itália chamado Albert Carpinteri. Existe eu. Certo? O que aconteceu? Eu fiz uma modelagem porque os físicos estatísticos estavam fazendo teoria fractal e os engenheiros nem sabiam que isso existia. Certo? E eles estavam trabalhando com fratura só em simulação de computador. Esse pessoal aqui e esse pessoal aqui começaram a pegar esses dados da teoria fractal e começaram a criar modelos para engenharia. Esse cara aqui criou um negócio fora de série. É um monte de árabe. O árabe é muito bom em matemática, os russos também. Tem outros árabes, Rezadeg, nem sei escrever o nome do cara lá. Só sei escrever o nome desse cara. E o que, que aconteceu? Ele fez uma teoria muito fabulosa. Tá? Tá todo mundo apostando na teoria dele. Só que tem um defeito na teoria dele. Aliás, alguns defeitos. Quando ele pega uma trinca, ele diz que a trinca, ele analisa um método chamado método do compasso. Que ele analisa a trinca pelo caminho da trinca. Eu, quando analiso uma trinca, eu uso o método box count ou sandbox, vocês viram. Que envolve a região ao redor da trinca. Tá? As equações dele... Pra a modificação, depois eu falo, fica um pouco diferente desse aqui, tá? Esse Albert Carpinteri, ele descende de um cara russo chamado, que foi o Mozolov, aquele que fez a primeira teoria fractal, e um cara chamado Boroditch. Só que o que aconteceu? Esses dois caras aqui, eles pegaram uma teoria de física das partículas e aplicaram para a fratura. Pô, você vai pegar um engenheiro e pedir para ele aprender um pouco de teoria de física das partículas para resolver um problema de fratura? Será que isso é necessário mesmo? O que, que aconteceu? Para ele resolver o problema de que quando um fractal matemático, ele pode ir
é infinitésimo, não tem limite. Um fractal matemático pode crescer. Só que a natureza tem limite. Qual é o limite de uma trinca? O tamanho da peça. Qual é o limite mínimo? Um cara chamado Taylor descobriu que todos os materiais têm um tamanho mínimo de trinca. Então, eu dei a ideia de usar esse tamanho mínimo de trinca como sendo a escala, lembra? Tá? Então, é o seguinte, não tem sentido você passar para um tamanho menor, porque tamanho menor já não vai nem ser mais 30. Então, na minha proposta, eu delimitei a trinca por uma escala mínima, certo? E uma escala máxima, que é o tamanho do corpo do material. Ok? Um cara chamado Gennadiy Cherepanov, veja o nível do cara, ele foi chamado para analisar o 11 de setembro. Ele já tinha proposto uma coisa parecida, só que quando ele passou os dados matemáticos para esses caras aqui, eles continuaram fazendo isso aqui, indo para 1 sobre 0, vamos dizer assim, 1 sobre infinito e infinito. Eles não fizeram o corte de verdade. Então, por exemplo, se eu tiver uma função assintótica, uma função que ó, ela tende e nunca chega lá, certo? Se eu tiver uma função que chega, ela corta aqui no ponto. Tá? Então, se existe um limite mínimo, essa função precisa chegar num ponto. E se existe um limite máximo, né, a outra função precisa chegar num ponto. Não dá para fazer uma função que seja assíntota aqui e uma assíntota aqui. Porque aí esse aqui é assíntota para zero e aqui é assíntota para infinito. Então, o que que acontece? O modelo que eu fiz, ele vai de uma escala para outra com uma única função. O dele, ele teve que dividir as funções em partes. Aí a gente foi publicando, né, assim como se fosse uma disputa, só que ele pegou os meus resultados experimentais para justificar o dele. Eu falei, pô, eu estou falando o contrário do que ele está falando e ele está usando o meu, então vamos ter que decidir isso na porrada. Ou seja, fazer pesquisa. Então nós estamos com um aluno de mestrado, com um projeto de aluno de mestrado e doutorado, exatamente para fazer isso aí. Se ele tiver certo, eu tiro o chapéu para ele, mas eu publico, certo? Se ele tiver certo, eu ganho dois chapéus, o dele e o meu, tá bom? Então é o seguinte, então existe essa disputa. Por isso que eu falei, mecânica da fratura fractal é uma área que dá para vocês, estudando, vendo as coisas que são de fronteira, fazer uma tese de doutorado, uma tese de mestrado, assim, pauleira mesmo, fina, filé mesmo, entendeu? É uma área que tem o que fazer, tá bom? Então nós vamos fazer o seguinte. Aqui é só para empolgar vocês essa historinha. Aqui nós vamos resolver o problema, porque eu estou propondo a seguinte situação aqui. A definição de taxa de energia elástica liberada, ó, é a força, aliás, a energia externa menos a energia de deformação dividido por comprimento de trinca. Quando eles fizeram a mecânica da fratura, eles fizeram a mecânica da fratura com uma trinca lisa. Certo? A curva R é a derivada da energia de superfície por comprimento liso. Então, o que que aconteceu? Então, eu chamei isso aqui de G0, zero, ó, você sabe, iniciador, tá? Porque é trinca lisa, mecânica da fratura clássica, não é fractal. O Arash Yavarin, ele disse que tinha que ter um G ou um J fractal. Certo? E tem que ter um R fractal. Ótimo. Eu também disse isso. Só que ele não sabia escrever esse em função daquele. Então, no artigo dele, ele coloca J fractal e coloca o J clássico. Mas ele não sabe a relação uma da outra. O que que eu fiz? Todo mundo sabe a regra da cadeia, né? Derivada. Só que sabia que não é regra da cadeia por ser uma cadeia? Porque o nome do cara chamava Chaim cadeia. Eu era cientista. Regra do Chaim. Então é o seguinte, o que que eu fiz? Fiz essa derivada aqui em relação a L. Derivada em relação a L em relação a L0. Você concorda que se eu cancelar aqui volta a ser o que estava lá? Olha lá. Certo? Então esse aqui é o G fractal. Então o G clássico é o G fractal vezes DL de L0. Então, respondi o que o Yavarin não tinha encontrado no final do artigo dele. Ele deixa o artigo lá, no final, sem essa resposta.
Exatamente por quê? Porque eles estão considerando que eles têm que criar um objeto fractal para medir um fractal. Mas se eu tenho que criar um objeto fractal para medir um fractal, eu já conheço o fractal. Então eu estou pegando um bicho estranho já com uma coisa estranha. Não tem sentido isso. Então eu uso o euclidiano para medir o fractal. Aí tem as aproximações e eu vou até onde eu posso. Certo? Então nessa história aqui, eu não refiz a mecânica da fratura clássica. Porque senão a gente teria que rasgar todos os livros da biblioteca e começar uma nova mecânica da fratura ensinando do zero todo mundo, passando pela linha rugosa. Não era isso. Os caras não fizeram coisas erradas, os caras que desenvolveram. Então você tem que conversar com as pessoas e também não tirar o emprego delas, certo? Então o que, que aconteceu? Eu apenas fiz uma modificação, uma correção. Tá certo? E essa correção aqui, ela envolve o quê? Ela envolve toda a teoria da elasticidade, toda a mecânica dos materiais e todos... Análise de tensão, campo de tensão. Então agora, por exemplo, a gente está fazendo um modelo de campo de tensão e várias coisas estão acontecendo assim, em paralelo, porque quem publicar primeiro e provar primeiro, leva o bolo. E a gente aqui, ó, vocês têm uma ideia do que é a infraestrutura. Nós temos as Joseli para 17 professores. Sabe como que é na USP? 3 professores e uma secretária. Cada corredor é dividido em um bloco com 4 salas. 3 professores e uma secretária. Com uma baita infraestrutura. Certo? Publicam o quê? Quantos artigos por ano, professor? No mínimo 10. Aqui, quando a gente publica 2 por ano, está super feliz. Então, contra quem que a gente tem que remar? Contra muita gente grande. Tanto aqui no Brasil, se tiver fazendo metamorfatura, quanto fora. Então, o mérito nosso da UEPG é muito grande. Porque nós somos pequenininhos, mas estamos pondo nossa cerveja no bolo lá fora do país. Você entendeu? Os caras estão citando a gente aqui. A gente apenas com um laboratório de ensaios mecânicos, com um pequeno laboratório aqui, professores se esforçando pra caramba. Então é o que eu falo aqui. Nosso curso de engenharia de materiais aqui só é guerreiro. Só é guerreiro. Porque se nós fosse bunda mole, a gente seria um cursinho qualquer, não publicaria e não competiria nem com a USP e nem com o pessoal na Geórgia, nos Estados Unidos e em outros lugares. Né? Tá bom? Então isso é uma motivação para vocês virem pra cá também, fazer mestrado aqui. Então nós vamos fazer o seguinte. Quem fez a tarefa, aprendeu a calcular o DL e o MZ. Quem não fez, fica para receber o diploma do mini curso quando entregar o resultado. Brincadeira. Tá bom? Então vamos lá. Entenderam? É só fazer essa correção DL e DL0 na energia de superfície. Então vocês vão usar as equações que eu mostrei aqui. Calcula a energia de superfície. Tem os dados. Pronto. Sentiu o resultado. Só fazer o relatório. Porcelana pura, vai dar mais abaixo ainda. Essa é a P2. É, a porcelana pura. É, então vamos ver, a P1 qual que é essa?